Para ser apenas mais um Fluminense e Galo. Reencontro de Jô e Fred após a Copa e por aí vai. Mas para essa atleticana e esse tricolor, nunca será uma partida simples. Em dia de Flu e Galo, a Fernanda vai para um lado e o Luiz vai para outro. Pois é, dia Fluminense Atlético a gente abre exceção. Ela pode torcer lá pelo Atlético dela, eu torço aqui pelo meu fusão. Meu namorado torce pro Fluminense e aí quando tem jogo do Galo contra o Fluminense, eu fico na torcida do Galo e ele fica na torcida do Fluminense. E ela pode torcer contra o Fluminense nesse jogo, é o único. Fora isso, tem que torcer pelo fusão e eu pelo Galo, né? Contato mesmo só bem antes do jogo ou então bem depois. E dependendo das condições. Não, a gente conta tranquilo. Tranquilo, graças a Deus, não tem problema com isso não. O Fluminense ganha, fica brava a patroa? Pois é, eu não toco no assunto, entendeu? Assim como a gente perde lá, também eu não toco no assunto, entendeu? No estádio é mal uma ligação. Ou então um tchauzinho bem distante. Quando a bola rolou, cada um de acordo com o seu coração. Mas ninguém saiu do zero. O empate que deixou as duas equipes fora do G4 foi bom mesmo só para o casal Luiz e Fernanda. Quando dá um empate assim, a gente acaba sendo mais feliz. Então, no fundo, é um empate, né? Eu vejo que é um ponto importante. Talvez não era o resultado mais esperado por nós. Acho que devido às dificuldades, devido à colocação do adversário na tabela, a qualidade do adversário. Um concorrente direto pelo G4, acho que foi válido esse ponto somado. Né? Acho que é um ponto que vai nos ajudar lá na frente. Cezinha, gostou da estreia, rapaz? Gostei sim. O pouco tempo que eu tive ali, deu para sentir o clima do time, deu para tentar algumas jogadas. Eu gostei sim do tempo que eu joguei. Vim para procurar meu espaço e a hora que eu tiver, igual eu falei, tiver a oportunidade, vou aproveitar da melhor forma possível e ser titular da equipe. Ó, já tá falando de titularidade. Bolivar, daqui a pouco você analisa ali junto com a bancada o que o Vitor falou que foi um ponto importante, se os dois mereceram mesmo esse empate. Gostou da estreia do Cezinha? Gostei. Entrou com disposição, com personalidade, não é bobo não, e vai nos ajudar bastante. Cezinha. É isso aí, ó.